It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. Neste domingo, aqui nos Estados Unidos, se comemora o Dia dos Pais. E depois de um tempo morando por aqui, eu conheci diversos perfis. Eu conheci o pai milionário, aquele que veio pra cá, comprou tudo aquilo que o filho queria e ainda por cima foi lá, investiu mais de $500 mil e garantiu o green card. Já cruzei também com aquele pai que trabalha de sol a sol e olha, o sol da Flórida é muito, muito quente, mas ele tá lá, dia após dia, garantindo o sustento dos seus filhos. Fiquei bastante surpreso com aqueles pais que brincam de roleta russa, que pegam toda a sua família, dá uma nova vida para eles, mas no bolso tem apenas $500. Conheci também alguns pais que guardam lá no cantinho, em segredo, alguma frustração que tiveram na vida, mas se mantêm fortes, se mantêm alegres para motivar sua família. Aprendi muito mesmo a admirar a força do pai especial, que é aquele que está bem pertinho do seu filho quando ele mais precisa. É aquele pai que nem sabe o que é o YouTube, e já tem aquele outro que é super conectado. Existe também uma categoria especial de papais, que na verdade são mamães, mas que assumem esse papel e mandam muito bem. O 78 Histórias de hoje é um pouco diferente e hoje a gente homenageia todos esses pais: brancos, pretos, amarelos, vermelhos, altos, baixos, barbudos, feios, gordinhos, em forma, enfim. A todos os papais, o meu parabéns. A todos os papais, o meu grande respeito, porque eu sei que vocês buscam aquilo que é de melhor para os seus filhos. You never know until it happens. But suddenly lightning somehow got into the bottle. Now you need to move fast to make it stay. You should hold. E algumas coisas as câmeras não mostraram para vocês. Hoje eu saí realmente com meu equipamento para gravar alguns pais em ação com seus filhos e algumas cenas eu só observei e foi incrível e eu mega recomendo que você faça isso. Um dia saia na rua e observe como é que os pais se posicionam e você vai identificar uma série de características deles que você também faz com os seus filhos. Foi uma experiência muito bacana, mas o que eu quero dizer para você é que se todos eles, mesmo com as suas diferenças étnicas, mesmo com as suas diferenças de status, mesmo com as suas diferenças financeiras, se você pergunta para cada um deles, né, o que os motivaram a fazerem uma mudança um dia, a resposta é sempre a mesma: eu quero dar um futuro melhor para meus filhos. Tamo junto nesse desafio aí, meus amigos. A gente se vê. Valeu por assistir mais um vídeo nosso e tchau. Que bonito!